Estou aqui com o volante BI-MASSA do Kia Sorento, né? Ele houve um desgaste, se você olhar aqui tem uma folga no centro. Para as laterais, né? Houve um desgaste aqui nessa bucha, né? Na lateral. E também, com isso, também houve um desgaste aqui, ó. Se você olhar, tem um desgaste bem grande ali, né? Por isso aqui, desgastou, baixou aqui, cedendo e encostando aqui, né? Nessa parte, né? Aqui é aço e lá já é um ferro fundido. Já feito o tratamento aí térmico, dureza, mas só que ele desgastou e acabou baixando a placa, né? E encostando aqui embaixo, vindo a dar barulho no volante, beleza? Ou no motor, ok? Em breve vai estar disponível aí a peça já consertada. Aqui a gente vai repor a medida original, né? E vamos montar, beleza? Bom, por enquanto aqui é só, mais novidades aí em breve.